E aí vem o Butler, bom ritmo aqui na reta. E olha só a curva! Ele entrou um pouquinho atrasado e quase vai pra fora da pista na saída. Anthony, será que faltou concentração? Parece uma pilotagem meio estabanada, David. Ele está forçando muito. Digo, ele não tem ninguém por perto neste momento. Ok, Devon, maneira nos freios. Eles estão... Tá ouvindo? Os freios não estão legais. Tudo bem, vamos avaliar, mas você vai notar uma queda de desempenho. Quê? Por quê? Pedimos para maneirar naquela última volta. Ter forçado só piorou o problema. Agora vamos ter que conviver com isso. Do que você tá falando? Escuta, dê o seu melhor, Devon. Vamos lá. Certo, a diferença atrás é de 7,2 segundos. Amarela. Ok, tudo limpo. Combustível para cerca de 5 voltas.
nossa diferença com o carro da frente é de 9,3 segundos. Voltas de combustível. Para cerca de 3 voltas. Colega, última volta. Vai que é sua. Essa agressividade, por favor. Ninguém quer perder posições com uma punição. É o fim da corrida. Nos vemos no parque fechado. Bem, não é a primeira vez que vemos o Devon Butler fazer o que quer. Mas o que a Conner Sport vai fazer a respeito? Escuta, Davis, é bem difícil, como já vimos várias vezes no passado. É complicado controlar o ego de pilotos de corrida. Acima de tudo, o trabalho deve ser para e pela equipe. É isso que todo mundo espera. Mas é uma situação delicada de gerenciar. Parecia ser algo que já tinham resolvido na temporada passada. E sabemos que o Casper Ackermann queria começar 2023 do zero. Com certeza vai rolar uma conversa com o Devon. Ninguém queria uma reprise do ano passado.
Nós já vimos esse tipo de briga na pista este ano e não se pode permitir que isso se repita. Não dá. Estão prejudicando a sua própria reputação e a reputação da equipe. Está na hora de resolver isso de uma vez por todas. Tenho certeza de que vem bronca por aí. Mudou tudo aqui na Austrália. E a gente vai se ambientando com as novas posições junto com as equipes. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje. E é muito bom ver que valeu a pena. Eles fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje. Devon, depois de hoje, é inevitável a comparação com a Hungria no ano passado, quando você alegou problemas de comunicação. Os casos estão relacionados? Olha, qualquer coisa que eu disser vai ser tirada de contexto. Então, eu prefiro não alimentar esse tipo de especulação. Eu vou conversar com a equipe e a gente vai ver como a gente pode impedir que isso aconteça novamente. É isso. Você terminou a corrida com um carro em más condições. Como foi gerenciar isso? Foi difícil. Foi bem difícil. Eu adoro essa pista. Eu sei que eu posso mandar bem aqui. E é frustrante ter que lidar com coisas que me atrasam. Eu não gostei e a equipe também não. Algumas pessoas dizem que você recebe tratamento preferencial porque seu pai financia a equipe. O que você tem a dizer a elas? Tá, é o seguinte. Uma equipe às vezes precisa dar prioridade ao melhor piloto. É normal, acontece o tempo todo. Com base no seu rendimento até agora, o que você espera da Konnersport nesta temporada? A expectativa é ganhar o campeonato, Nathalie. As pessoas falam de Mercedes e Red Bull. Mas elas vão ficar de queixo caído dessa vez quando virem a Konnersport na liderança dos construtores no final da temporada. Pode anotar aí, hein? Notícia exclusiva. Ótimo, obrigada. Pode dar uma olhada nisto, por favor?